Aí, Roberto, você vem aqui no Instagram, carro hidrogênio, tem esse logo aqui, ó, seu carro movido a água. Tu lembra desse senhorzinho aqui, ó? Solta o play, ó. Oi, pessoal. Meu nome é Salvador Messias Ferreira. Tenho um X35. Acabei de colocar o híbrido, que ele aumenta uma média de 3 a 4 km por metro ou por litro, né? Se puder dar esse rendimento, é maravilha. Estou gostando mesmo, entendeu? Já fiz o teste, maravilha. Entendeu? Então, eu recomendo a todos vocês que quiserem, tá? Falou? Muito obrigado, Salvador. Aí no final você fala, muito obrigado, Salvador. E esse cara pegou esse depoimento que é seu e colocou aqui, cara, simplesmente no Instagram dele. Como se estivesse falando do produto dele, que é um produto aqui que é esse cara aqui, ó. Esse produto aí, ó. Fala sério, né, meu irmão? Então tá aqui, né, Roberto, lá. Carro, hidrogênio, beleza? Olha só o lixo que esse cara tá vendendo. Presta atenção aí, ó. Em primeiro lugar, agradecer a Deus aí por tudo, né? As oportunidades que a gente está tendo de ter um equipamento bom desse no porta-malas do carro. E avisar para vocês aí que estão comprando equipamento, vai duas doses desse eletrólito desenvolvido pelo nosso amigo Edmilson, eletrólito muito bom. E você. Então tá aí, ó, um canalha desse envolve um troço de fundo de quintal, beleza? E fica pegando os teus depoimentos lá e colocando lá pra validar esse lixo aí que ele tá vendendo aí, ó. Fala sério, né, cara? Tem que ficar de olho, meu irmão, não tem jeito. Então, Roberto, existe essa possibilidade aqui, ó. Tô dentro do Instagram do cara aqui, beleza? Você vê aqui nos três pontinhos, ó. Clicou. Aí você vem aqui em denunciar. A pergunta, denunciar a mensagem ou comentário ou denunciar a conta? Denunciar a conta. Está fingindo ser outra pessoa. Essa aplicação conteúdo não deveria estar no Instagram. Aí cliquei na primeira aqui. Aí diz, é spam, simplesmente não gostei, sei que lá e tal. Achei aqui embaixo, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó, informação falsa. Olha lá. Agradecemos o aviso. Seu feedback é importante para ajudar a manter a comunidade do Instagram segura. Ah, isso aí, ó. Denunciei também, cara. Cambada de canalha, meu irmão. Oi pessoal, meu nome é Salvador Messias Ferreira, tenho um X35, acabei de colocar o híbrido que ele aumenta uma média de 3 a 4 km por metro ou por litro, né? Se entendeu, dá esse rendimento, é uma maravilha, estou gostando mesmo, entendeu? Já fiz o teste, é maravilha, entendeu? Então eu recomendo a todos vocês que quiserem, tá? Falou? Muito obrigado, Salvador.